Gamers, bem-vindos a um novo vídeo aqui no canal e também um jogo que saiu apenas há algumas semanas. Aliás, saiu no dia 14 de Fevereiro, dia dos namorados aqui em Portugal. E estou a falar de Genie Reprise. E eu quero dar um grande obrigado por me terem enviado a chave do jogo para trazer para vocês. Por isso, se vieres a gostar do vídeo ou do jogo, não te esqueças de deixar o teu like. Eu aprecio realmente muito e subscreve se fores aqui novo. Em Genie Reprise, nós vamos explorar um mundo vibrante de fantasia com a Lula, na sua jornada para descobrir o significado de Genie e cumprir o seu destino. Nós vamos mergulhar em cidades místicas e em áreas rurais, enquanto nós vamos ter que recolher fragmentos de cristal que nos ajudarão a revelar a próxima parte do poema, levando-os a conhecer melhor a sua história. Eu, quando vi o pequeno trailer do jogo, achei que o jogo está realmente bonito, tem uma cor incrível. Agora, como é que é a história contada ao certo, não sei. Do que eu vi, parece aqueles jogos de tu avançares de ponto A a ponto B, onde a história vai se desenrolando à tua frente, onde alguém está a narrar a história. É o que me dá a entender, mas vamos ver por nós mesmos. E por isso, gamers, sem mais demoras, vamos então ver como é que está o começo de Genie Reprise. Vamos a isso, gamers. Once upon a time, there was a story told, a memory of our people, so often of old, with a start so promising, we often recall, but sadly the ending, no guarantee of all. Thinking of happily ever after, a myth or just a dream, that life will bring us joy and love, or so it would seem, but no matter the ending, our memories will stay. So cherish the stories, and so let us pray. Agora percebo porque é que disseram completar parte do poema, porque realmente a história está a ser contada como um poema. Memory is a broken mirror, shattered fragments of past life, reflecting the moments that give each of us strife. Bright gleams of light fading away soon, blurring the lines of reality and dreams that we swoon. The harder we try to focus and to recall, the more the memories slip away and begin to fall. Pieces of life that make us who we are. Beautiful shards of memories, dreams and far. Parte 1, Nascer do Sol. E realmente o jogo é mesmo muito bonito e sim, do que parece, nós vamos ter que caminhar por áreas a apanhar aqueles cristais. Aqui à primeira vista temos logo dois bem perto, deve ser para podermos avançar um bocado a história. Então se calhar isto vai nos dar mais parte do poema quando aquele símbolo estiver completamente cheio. O outro está ali ao fundo, não há nenhuma tecla para correr. E como eu disse, o jogo parece estar realmente muito bonito. Eu estou a jogar o jogo na versão da Xbox Series X, mas não há qualquer definição no momento para mexer no jogo, se querem modo performance ou o modo gráficos mais bonitos. Não há nada disso. Eu não sei se os cristais vão estar muito ocultos ou se eles são realmente bem visíveis, estão postos em locais que fazem sentido para a história, se os sítios que nós apanhamos vai fazer parte do poema ou simplesmente estão espalhados pelo mundo. E mais um cristal. Eu acho que se apanharmos mais um, vamos saber parte do poema para podermos avançar. Tenho mesmo pena, não dá para interagir com nada neste mundo, porque o mundo realmente é deslumbrante, mas é só mesmo andar de área em área a apanhar cristais. E está cá mais um. Será que este é o último que eu preciso? Para sabermos mais do poema, ou terei que apanhar? Não, terei que apanhar mais um. Ah, está mesmo aqui embaixo. Está escondido. Eles também não estão a ser muito difíceis de detectar. Tenho que apanhar... Ah, ok. Agora aparece algo no mapa. Isto deve-me dar parte do poema, vai-me teleportar para outra zona. Como é que é a nossa história? O que é que aquela plataforma vai fazer por mim? Dedos cruzados que não me mate. Procura e encontra a luz. Tendo em conta que isto... deve ser aquela luz.
Last night I had a dream of an unknown wizard, quite strange. He spoke in a language I'd never heard before, a single word that changed. He said that I had been chosen, and in the same breath cursed. He said, Lula, you must retrieve the genie of your people. That is your task first. Because of my resilience and sight, I'd been blessed. The wizard said, go now. You must pass the test. Então, temos que encontrar mesmo um gênio. Não se chama só Genie Reprise só pelo seu nome. Parece que existe mesmo um genie que temos que encontrar. Então esta é a próxima plataforma que eu tenho que encontrar, que parece estar escondida ao pé de uma árvore. Parece que é aqui em cima. Não parece estar muito longe umas das outras. Vejamos o que é que o poema nos diz agora. Ao melhor, tenho que encontrar a primeira luz, não é? A luz está mesmo ali. E agora dá mais partes do poema. Is making his way up the mountain alone, for if he obtains it, our fate is sealed. We'll never again choose our own path to yield. So we must beat him and learn the genie's use, lest we be further cursed and no longer choose. Ok, então parece que um feiticeiro foi atrás do gênio, mas cabe a nós derrotar derrotar o feiticeiro para podermos chegar até ao gênio. Onde é que está a luz? I felt a call to go. I had to answer it. So I set off. I could not linger a bit. Though the path may be long and the journey hard, I had no fear, for I knew I'd go far. Though I may walk alone, I knew I was not. For my guide, unseen, was never forgot. I knew I had a mission, a task I must do, and I knew it was my own, only I could pull through. The sun rose slowly, and the sky did light. I had to embark on a journey of might. To the mountain of fire, I had to go, to complete this task that only so. Cabe-me a mim resolver os problemas do mundo. Vamos lá ver o que é que o poema tem mais para contar. Mas a luz, primeiro, eu tenho que encontrar. The genie once gave us choice and free will, but now no path is ours to fill. The shamans say that I'm a weaver and a walker. Only I have that right to squawk her. We have hunters and fishers, collectors and keepers. In this village, we are all equal seekers. But I have been blessed with a special fate. The shamans have granted me a different path to take. Ok, obrigado, xamãs, por me terem dado um caminho diferente, além de ser pescador. Mais um. Eu quero avançar para a próxima fase, mas temos que ouvir estes poemas todos. Enquanto caminho, eu um sinal deparei. Eu caminho até ele para saber o que é que eu encontrei. Um poema vamos ouvir, mas primeiro a luz eu tenho que descobrir. Weavers of words, of stories untold, the keepers of tales that must be retold. Poets and singers, their songs will resound, the warp and woof of our history found. Walkers of paths, the wanderers and dreamers, asking of questions, no fear of the unknown, searching for answers and seeking the light to brighten the corners of our minds so bright. No one has ever come back to the village. No one has ever, ever looked back again. The weavers and walkers have gone far away. The stories and answers they'll never betray. Acho que vamos avançar desta vez para a parte 2, Mãe. Eu não sei qual o tamanho do jogo, mas calculo que isto não seja um jogo extremamente grande. Aliás, dá para ver as conquistas, se calhar, e ver mais ou menos quanto espaço ou quanto tempo é que o jogo tem, ou partes o jogo vai ter. O jogo tem 16 conquistas, tem 16 partes, ou pelo menos a 15 partes, e depois vai ter o final do jogo. Posso interagir com a águia? Isto é que é para abrir o portão ou o quê? Eu ouvi qualquer coisa a mexer.
Mas será que esta estátua vai tremer? Eu vejo ali mais uma estátua e ouvi mais uma tranca. Uau. Ok, as estátuas estão bacanas, gamers, não vou mentir, isto está giro. Mesmo parecendo ser num cemitério, está bonito. Está bonitinho. Ok, estou a ver aqui uns quantos daqui de cima. Temos aqui este bem perto. Temos este aqui. E agora parece que tenho que apanhar mais uns quantos do que ainda há bocado. Porque não parece estar a encher à mesma rapidez. Ah, estava aqui dentro. Ok, então vamos lá ver a plataforma. O que é que ela tem para... Ah, não! Ainda não está cheio. E ah, este requer mais uns quantos cristais do que o anterior. E não há aqui nenhum dentro, por isso vamos embora. Vamos explorar mais um bocado. Há umas quantas ruínas que até são interessantes de olhar. Mais uma vez, pena que não dá para interagir com nada, a não ser com aquelas estátuas lá fora para abrir o portão. E o último cristal está aqui. E agora o que é que ela me vai dar? Ah, é um Pegasus em cada lado. Assim dá imenso jeito ter ali aquilo para eu poder lá chegar rapidamente. Não tenho que andar aqui à procura dos locais que ele mostra-me temporariamente. Agora a luz. A luz está ali ao fundo. Ah, agora temos mais do que só um poema. Eu recall her sweet face. Though she had to leave me without even a trace, she was determined to find a way to break the spell. The genie's return was the only thing that could help. She was certain she was a weaver, not a walker that day, but the shamans had spoken and she had no say. So she left me in sorrow, her dreams unfulfilled. And I have dreamt of her ever since, and the village she left still. Então agora que eu encontrei ainda mais fragmentos, quer dizer que vai haver também mais poemas? Será que o número de fragmentos envolve o número de poemas que eu tenho, ou é simplesmente os poemas que existe na área para contar? Onde é que anda a luz? The day she left was cold and wet. The tall grasses had not been met. In a black dress and hair of night, she waded out into the light. She gazed above into the sky. The wind made her look like a patch of summer high. Her arms were clutched to her chest. I felt her sorrow and ran with zest. Eu não sei o que é importante a história da mãe para a história geral, mas sabemos mais um pouco sobre a Lula e a sua vida. É o que eu estou a entender com isto. As I watched her go, I thought of tears and the words that we would never share, of a life that could have been, but was never meant to be there. The rain kept falling all around, but I was standing still in time, for I knew in my heart the longest goodbye was mine. Onde é que ela é? Não me lembro, mas vamos em frente, vai sempre em frente. Yeah, infelizmente não é aquele jogo de mundo aberto que eu esperava. Esperava apanhar os cristais, sim, mas estar sempre a avançar, não a ter que pôr-me em cima de plataformas para ouvir o poema. Os poemas estão bacanas, sem dúvida nenhuma questão. Só que pensava que fosse mais continuo a andar e alguém vai narrar. I close my eyes and see a sorrowful sight. Her shattered soul in the candlelight. My father's heart deeply wounded and sore. His daughter's tears he can't ignore. I feel the urge to capture this scene through a painting of color and sheen, but all I can do is run in the rain, feeling the drops like glass on my skin. I rain e skin não rima lá muito bem. Reprieve, where the sand, water and sky all weave a tapestry of solace and peace, where I can finally find my release. Até agora os poemas têm sido interessantes, mas já houve uma vez anteriormente que a rima não ficou tão bem como Rain e Skin. Não é das melhores rimas que eu já ouvi e já não é a primeira. Só espero que seja a última, porque senão eu vou dar zero a este jogo na minha review, que eu não vou fazer. Onde é que está a próxima? Sempre em frente, sempre em frente. Eu acho que ficamos logo virados para a luz, ou é impressão minha? Não é esta, não? É, sim senhor.
For 10 long winters I've delved in my mind. Is life just a long goodbye? A bright spark of imperfection in a sea of nothing sublime. For this reason, the shamans called her a walker, not a weaver of fate, for she had no answers, only questions, a journey of faith to take. A journey to find the genie, to fill her heart's cracked vessel, a path of mystery and wonder, an answer she must unravel. Não estou a gostar muito destes últimos poemas. Não estou. Ah, agora vamos para as ruínas ouvir mais um poema. Não sei se é o último ou não, que isto é bastante longo. Os poemas que temos estado a ouvir são realmente bem longos. Ou pelo menos existe um número grande deles para nós podermos ouvir. The genie I'm seeking seems so far away. A secret so deep I might never find the way. What power could it hold? What difference could it make? Could it harbor the freedom it seems I must take? I worry I'm wrong, I worry I'm lost, but I'll keep on searching no matter the cost. The answer's so close yet so far away. I'm searching for the genie. Here I will stay. E a última rima da parte 2, parte 3, refesso. E mais uma área realmente uau, deslumbrantíssima. A sério, linda, vejam bem aquelas ruínas. Isto dá imensa vontade para explorar, mas se calhar não dá para entrar nem um quarto delas e se calhar não dá para fazer muitas interações com nada. Mas, gamers, isto é um bocado do começo de Genie Reprise. Como eu não sei se o jogo é realmente muito longo, apesar de ele ter algumas partes, eu vou ficar por aqui, que eu não quero dar spoilers para quem estiver interessado em experimentar o jogo por si mesmo. Eu, bem, gostar... o jogo não é mau, se não te importares de andares à procura de cristais e só ouvir poemas, de resto não tens realmente nada para fazer. Isto é um walking simulator, mas... diferente, porque estamos parados a ouvir poemas e não podemos continuar a seguir a nossa história enquanto ouvimos a narração, o que poderia ser possível com os jogos do outro... Outros jogos deste estilo já fizeram isso, que o personagem não consegue correr porque enquanto estiver a ouvir a história. Este, lá está, é diferente, não quer dizer que seja mau, experimenta por ti mesmo, tira as tuas conclusões e claro, diz-me o que é que achaste do jogo e a tua parte favorita do vídeo nos comentários, eu adoraria saber. Mais uma vez, se gostaste, deixa o teu like, ajuda muito, eu agradeço. Subscreve se fores aqui novo, vê os links afixados no comentário ou no topo da descrição. E eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, gamers, por isso, continuem a jogar.